A GBB já foi considerada a maior emissora pública do mundo. Contudo, hoje é uma grande bosta, segundo a opinião pública. É aqui que você encontrará o grande contrato de Naut. Entrar não rola, mas do telhado deve dar pra ver o que tá acontecendo. Consegui um ponto de acesso. Se eu tivesse essa entrada, eu não tinha ficado me matando lá. Tudo o que você é está no seu cérebro. Todo o seu amor, medos, seus sonhos, até os picantes. São sinais elétricos sendo emitidos entre o espaço das suas orelhas. Isso aqui é mais poderoso do que qualquer computador. Mas ele tem seus limites. Vê minha mãe sucumbir a uma doença neuromotora. E
Essa perda me fez entender que a morte não poupa ninguém. E se pudéssemos mudar isso? Se pudéssemos escanear o seu cérebro e transferir seu mapa neural para a nuvem? Isso significaria o fim do sofrimento humano. O fim da própria morte e o começo de uma nova sociedade onde guerra, doença e opressão são problemas do passado. Olá, meu nome é Sky Larsen, sou a CEO da Brocatec e este aqui é o Aurora. Agora que já se inscreveu para a lista de espera, imagino que queira ver como o Aurora realmente funciona. Mas antes de fazer isso, vou pedir aos técnicos para cortarem a transmissão. Afinal, não queremos que nenhum intruso grave nossos segredos. Aurora é um sistema de imagem que escaneia sua mente com... Eu vou hackear uma caralhada de gente daqui pra frente. Prontinho, DedSec. O grande contrato. Você quer ir atrás da Sky Larsen? Ah, eu quero muito mais do que isso. O problema é que a Larsen não aparece em público há quase 2 anos. Não dá pra matar um holograma. Tô tentando encontrá-la. Descobri que a casa dela é aqui em Londres, mas... Bom. A Larsen é um gênio. Ela revolucionou a IA. Foi ela quem criou o Bagley. O que ela fez pra te incomodar? Muita coisa, mas você só vai acreditar vendo. A mansão dela é em Westminster. Se prepara pra ver umas coisas. Ela desligou. Bagley, passa a casa da Larsen. Certamente, enviando as coordenadas. A Naut borrou as calcinhas com o que encontrou na mansão da Sky. Deve ser sinistro. Isso? É, tô vendo vocês. As pessoas da Alba podem interferir no fluxo de tráfego e transporte.
Você chegou na casa da Sky Larsen, em Londres. Ela está abandonada há 2 anos desde que a Larsen sumiu da vida pública. Eu acho que, como vizinhos preocupados que somos, deveríamos dar uma conferida. O que você acha? Bem-vinda, Sky Larsen. Fico feliz em vê-la após tanto tempo longe de casa. Só fica de boa. Que tal um pouco de música para ficar mais confortável? O que gostaria de ouvir? Alguma coisa nova. Desculpe-me, Sky. Receio que precisei jogar fora os perecíveis. Gostaria de pedir a entrega de uma refeição? Não, valeu. Elevador trancado. Sky, faz muito tempo que você não trabalha no laboratório. Tenho novidades para você sobre alguns dos projetos mais cruciais.
Por favor, desça assim que puder. Eu posso contatar a Brocatec se você não estiver contente com os serviços da casa. Chave ativada. Elevador liberado. Laboratório do porão acessível. Bem-vinda ao seu laboratório. Puta que pariu! Vocês estão vendo isso? Você está longe demais da superfície para conseguir sinal. Vai ter que recolher todas as informações possíveis por si só. Tá, informação número um. A Skye Larsen é doida de pedra. Nossa, eu não esperava encontrar um cadáver tão cedo. Alguma coisa me diz que a cadelinha Ada não vai ser a única que a gente vai encontrar. Eu reconstruí alguns experimentos antigos que você possa querer rever. Espero que eles melhorem sua experiência. Porta da frente trancada. Requer chave de ativação. Merda. Aproveite este momento para dar um passeio no jardim, Skye. Alguém colocou um código na pulseira. Talvez o código abra a porta da frente. Reconstrução de dados do CTOS de realidade aumentada ativa. O processo de mapeamento neural... totalmente seguro. Qual é o seu problema? Eu disse não. E ponto final. Eu entrei na garagem. Eu vi... o que você fez com a Ada? A Ada tá viva, tá bem. Você chama aquilo de vida? Skye, de onde você tira essas ideias? Eu não vou virar mais uma das suas criações doentias. Doentias? Você me acha doentia? Como você acha que eu fiquei assim, mãe? Skye, presta atenção. Essa decisão não é sua. Eu a proíbo. Eu ainda sou sua mãe. Desculpe-me, Skye. Infelizmente, tive que jogar fora os perecíveis. Quer que... Alô? Dá pra repetir? Desculpe-me, Skye. Nome do espécime. Ada. Espécie Border Collie. Status do... viva e bem. Cara, isso é completamente errado. Quem faria isso com um ser vivo? Pronto, pronto. Boa, garota. Você não gostaria de ir no andar de cima? Muitas lembranças no andar de cima. Gostaria de tirar uma soneca? Bom, só ajustar a iluminação para o seu conforto. O quarto da Skye é bem normal. Eu não sei o que eu esperava. Onde estará o código dessa porta? Reconstrução de dados do CTOS de realidade aumentada ativa. Não. Sem drogas. Como você não gostaria de ir lá embaixo com os outros? Não foi? Você não gostaria de se unir aos outros? Tá tudo sob controle. Eu tô aqui, você tá em casa. Não, aqui não é minha casa. Aqui é...
Entrando, mais uma de suas criações doentias. Bagley, eu acho que eu falo por todo mundo quando eu pergunto... Que porra é essa? Reconstrução de dados do CTOS de realidade aumentada ativa. O processo de mapeamento acabou às 13h27. Meu quarto. E a paciente veio a óbito às 13h29. Foram 2 minutos de deterioração pós-varredura. Uma melhoria significativa em relação ao início. Considere-se sortuda, mãe. Paciente pronta para apagamento neural. Hoje é o primeiro dia do processo de apagamento neural. Paciente Ashley Larsen. Ativando agora. Sky, onde estou? Estou cega. A lucidez da paciente confirma o que eu vejo no código. O mapa neural está intacto e totalmente funcional. Vamos começar a apagar linhas de código agora. O quê? Como? Ai, meu Deus. Você me desobedeceu. Querida, por favor, não faça isso com a sua mãe. Me deixe morrer em paz. Nunca acreditou em mim, mãe. Mas vai acreditar agora. A faixa motora é totalmente desnecessária. Ctrl A. Apagar. Vamos preservar o código límbico. A resposta emocional é fascinante. Prosseguindo para o lobo frontal. Meu novo sistema de segurança não vai precisar de pensamento próprio. Sky, por favor. Você não sabe a dor que é. Finalmente, vamos apagar o código límbico. Muito bom. Toque uma música pra mim. Sabe qual gosto? Adorável. Acho que essa nova situação vai funcionar muito bem. O que você acha? Sky Larsen, sempre inovando. Mas explica o processo dela. Ela pega uma mente humana formada... Você sabia que não era a Sky, né? Só queria me mostrar esse pesadelo todo. Sim. Boas-vindas. Eu não conheço você. Não enxergo. Eu tô com medo. A sua filha. Você sabe onde ela está? Sim. Preciso de ajuda. Eu não quero viver desse jeito. Sky é doentia. Você não imagina a dor. Ah, acho... que entendi. Se eu fizer o que você pediu, você me fala onde a Sky tá? Sim. Eu quero morrer em paz. Como?
Eu recebi as coordenadas e uma mensagem que diz simplesmente obrigada. Já podemos sair desse lugar. Os registros de quem habitava este quarto foram corrompidos. DedSec, tá aí? Naut? Tô aqui em cima. Pode subir quando quiser. Cara, velho, que louco. Você viu tudo aquilo lá embaixo, não viu? Você sabia? Sim. A mãe dela me implorou pra... Eu não podia. Agora você entendeu o que tá em jogo. A Aurora tá prestes a lançar. E se isso acontecer, milhares vão sofrer o mesmo destino. E nem todos morrerão. A Sky vai poder torturá-los pra sempre. A mãe, digo, o robô da Sky nos deu a localização. Já podemos achá-la. Ela deu? Ai, sensacional. E aí, vamos até o fim? Sim, a gente já entrou. Cubram a retaguarda, tá? Fechou. Notícias falsas e denúncias imprecisas podem ser perigosas. Sempre acesse o final do CIS para confirmar a informação. Não confie. Você quer fazer a diferença e se importa com o seu... Bom, a missão que chamamos retroativamente de Operação Vamos Todos Ficar Traumatizados na Masmorra da Sky Larsen foi um sucesso. Acabo de decodificar a localização do esconderijo secreto dela. Vamos nessa, então. Aguardem um momento. Acabamos de receber uma mensagem de vídeo da Sky Larsen. Coloca na tela. Eu não sei quem você pensa que é, nem o que você acha que viu na minha casa. Mas estou avisando, fique longe. Eu dei a vida pelo Aurora e não vou deixar qualquer idiota tirá-lo de mim. Eu vou encontrar você e transformar a sua vida num inferno. Tenho recursos. Você tem? Como ela encontrou a gente? A Sky Larsen construiu uma mansão inteligente controlada pela mãe dela, lobotomizada digitalmente. Mas essa é a parte que você não consegue acreditar? Talvez a mãe dela merecesse. A minha merece. Ela tá com medo. Não há outro motivo pra ela nos ameaçar. Já olhou bem pra gente? É pra ter medo mesmo. Manda as coordenadas. Você acha que não tô certo? Quanto mais pessoas fodonas no mundo, melhor, cara. Isso aí. Eu não vou ficar. Esse lugar me traz velhas lembranças. Você chegou ao seu destino, Complexo Bloom. Esse tempo todo ela estava intocada na Bloom? Desde que a Larsen me vendeu para Bloom, ela manteve uma forte amizade com a empresa. Isso tá ficando cada vez melhor. Pô, esse lugar é grande pra cacete e o tempo tá passando. Ah, pera, vamos tentar os servidores. Vê se dá pra descobrir a localização dela. Chá comigo.
Tô ansiosa para compartilhar isso com vocês, o Conselho de Diretores. A instalação será uma extensão do meu laboratório de computação quântica e abrigará outras iniciativas que eu prefiro não revelar nesta apresentação. Este imóvel sob os seus pés é muito valioso. É como se vocês estivessem me esperando para fazer um bom uso dele. Que fetiche é esse da Larsen com esconderijos subterrâneos? Fala sério. Ache um elevador que leve até o andar dela. Achei alguém interessante para recrutarmos. Vou marcar no mapa. Se aparecer agora, ainda posso fazer alguma coisa. Oh!
montanha. Opa! Merda! O DedSec pode acessar. Verificar status do envio neural. 90%, ainda não tá bom. Carregar a temperatura do processador. Ela tá fazendo upload de si mesma. Puta merda! Ela tá prestes a se tornar imortal. Se você não derrubar esse upload, jamais vamos conseguir impedir o avanço do projeto Aurora. Você descobriu uma mina de ouro em dados. Vou coletar tudo o que puder enquanto você vai salvar o mundo. Alguma ideia? O upload neural está passando pelos computadores quânticos deste laboratório. Se os hackearmos, podemos impedir que a psicopata se torne uma superinteligência virtual quase indestrutível. Sem pressão. O que foi isso? Qubits desemaranhando, conexões redirecionadas. Isso não é um acidente. Você está aqui, não está? Você ignorou o meu aviso. Thank you.
O que você está fazendo? Redirecionando acesso à memória. Você não devia ter vindo. Você está cometendo o pior erro da sua vida e vai pagar muito caro por isso. Seja tarde demais. O que você fez? Reiniciar envio. Vai, reiniciar envio! Segurança no laboratório quântico. Segurança no laboratório quântico. Alerta vermelho. Acaba de botar um dos nossos no cantinho do castigo. Agora é a sua vez. Isso é combustível para a nossa resistência. Vamos lá! Área restrita. Que divertido. Eu sei que você está por aqui. Quadrante limpo. Fornecendo assistência. Tire isso de mim!
seguir. Seguindo adiante. Reiniciar envio. Vai, reiniciar envio! Segurança no laboratório quântico. Segurança no laboratório quântico. Alerta vermelho. Vou chegar ao... Já era. Já era.
Albion acaba de botar um dos nossos no caminho. Do castigo. Agora é a sua vez. Com esse fiote, Albion nenhuma pode. Bora logo! Fazer tudo de novo e voltar com outro vídeo, valeu?